Hoje eu vim aqui para gravar o que tem na minha geladeira. Então essa aqui é a minha geladeira. Vamos abrir, vamos rápido. Então aqui tem bolacha, creme de comida chinesa. Esse aqui que eu não sei o nome. Ameixa, manteiga em garrafa, pimenta, champanhe, sal grosso, pepino, chuchu, cebola, cenoura, coentro. Aqui salgadinho, pãozinho, pimenta, ketchup, maionese, azeitonas, inhame, ketchup, manteiga, pimenta, meu sonho, creme de alho, champanhe, tempero completo com pimenta, champanhe, vinagre mexicano, creme de alho e aqui é tempero completo com amaciante. Então, aqui é a porta. Eu já mostrei a vocês. Então, aqui na primeira prateleira tem cerveja, geleia, Danone, doce, manteiga, arroz, pepino, não, é repolho, suco de caju, suco de gravilora. A segunda tem banana, pirulito, banana cozida, vinagrete, carne temperada, manteiga, cuscuz com salsicha. Aqui na outra tem carne. Deixa eu tirar aqui pra você. Carne. Esse negócio, feijão, coentro. Esse negócio aqui que eu esqueci o nome. É uma fruta, isso é ajudão. Gente, lembra o nome disso? Maracujá. Minha mãe me disse que é maracujá. Isso é repolho. E aqui vamos botar a panela. Só um momento. Vamos pra gaveta. Essa gaveta aqui tem tomate, pepino, batata e cenoura. Aqui tem chuchu, pepino, cenoura, batata. Agora vamos para a parte de cima. Salsicha, cajar, bacon, salsicha, linguiça, uma flor de jujuba, bis, chocolate, acerola, caju, uva.